Olá, Faltimores, tudo bem? É, gente, vai ser com roupão mesmo, de novo, porque tá muito frio aqui. Essa sombra aqui, gente. Até hoje eu não entendi como que usa esse negócio, menino. E não tá bonito, né? O engraçado é que não tá bonito. Bonito já não é, mas tudo bem. Vai ter que ser assim mesmo. Então, hoje de novo a irmã Carla Deus apareceu e disse: metade do vídeo você falando. Se bem que eu não vi isso naquele vídeo, eu realmente estou falando nada com nada, ou se eu estou falando coisas da partitura, né? Mas enfim. Tem que respeitar. Cada um tem a sua opinião, as pessoas podem falar o que pensam, isso é verdade. Vamos gravar o louvor? A luz que brilha mais que o sol. Esse louvor não tem partitura da flauta, porém tem o um metal, né? Muito bonito e muito próximo, por sinal. Mas o que que eu indico? Compra agora o Galaxy S24 Ultra com inteligência artificial. Não tô tendo a condição, pô, pessoal. Não tô tendo a condição. O que que acontece, gente? Eu vou desafiar vocês. Temos a partitura do trompete, que é um tom acima da flauta. E aí, o que que você vai fazer? Você vai tentar pegar esse arranjo lendo como se você estivesse olhando uma nota abaixo. Eu fiz isso já algumas vezes e é um teste muito legal. E pode ter certeza que vai te aprimorar também. E aí, o que eu vou fazer? Claro que vocês podem pegar de ouvido, porque não tem nada de difícil. Na verdade, dá a impressão que o arranjo todo eles tocam em uníssono, parece. Pelo menos pelo áudio dá essa impressão. E aí, claro que vocês podem pegar de ouvido, mas se quiserem, podem tentar aí com calma. Você pega a partitura do trompete no departamento de louvor. Vou deixar a partitura aqui embaixo, tá? No link, no, na descrição. E aí, dá a impressão que tá tudo. E aí eu tô doente, tá, gente? Por isso que eu tô com essa cara horrorosa, mais do que o normal. Enfim, você pode treinar aqui. Por exemplo, a partitura da flauta é em Mi, a partitura do trompete está em Fá, né? Fá, não. Quê? Não, nada a ver, não é Fá, não. Ah, sei lá. Por exemplo, todas as notas que vão aparecer na partitura, você vai ler a nota. Tá igual. A primeira nota que está na partitura de trompete é o Fá sustenido. Você vai ler Fá. Por exemplo, você vai tocar no tom da flauta. O louvor é em Mi. Só que você vai ler sempre uma nota abaixo do que está escrito, mas no tom que a flauta está tocando. Ou seja, todas as notas referente à escala de Mi, que tem a sustenido, você vai fazer. E aí depois vai passar para Ré. Faz sentido nenhum isso. Isso aqui é difícil fazer rápido. Meu som tá horroroso, né? Tem que ser limpinho. Enfim, eu não sei se deu para entender, não, mas eu vou fazer aqui. Qualquer coisa, pega de ouvido, faça o que quiser. Mas é isso. Você vai ler na escala da flauta, primeiro em Mi, depois em Ré. E aí, toda nota que tiver aqui escrita na partitura de trompete, você vai ler a nota referente. A nota de baixo, você vai tocar como se fosse a nota de baixo. Tá escrito Mi, tá escrito Fá sustenido, você vai tocar Mi. Tá escrito Lá, você vai tocar Sol sustenido. De acordo com a escala, entendeu? Porque na escala de Mi, o Sol não é natural, o Sol é sustenido. Se tá escrito Sol ali, você vai ler Fá sustenido. Sempre a de baixo, respeitando a escala. É isso. Era só falar isso, né? Aqui não tem introdução, por exemplo, mas na partitura de voz, a partitura melódica tem, mas é fácil também de fazer.
8 tempos de pausa, depois de introdução. Tem uma diferençazinha em alguns pedaços, por exemplo, desse final aqui. E aí eu fiz o tempo. O primeiro tempo eu fiz errado ali. Quando tem na parte D. Faz. Dez, quatro. Um, dois, três, quatro. E. Dois, três. Aqui, ó. Na segunda vez eu fiz certo. Deixa eu ver se eu consigo voltar. Tá, eu vou falar aqui, depois eu toco mais uma vez inteiro, fica melhor. E aí, continuando no 62, a gente tem de novo. E. Aí aqui, ó. Porque lá não tá fazendo tatatá, tá fazendo tatararararara. Aí eu dei uma bugada. E no final é ligado que eu não fiz, né? Também não ouvi essa nota aqui. Eles estão fazendo para tarararara. Aí eu dei uma confundidazinha. Ou talvez eu nem esteja ouvindo certo. Tô falando isso só para me desculpar. Mas vamos lá. Não é tão complicado não depois que você treina. Belo Horizonte, sabia o que sou de BH, gente? De Minas, né? Não de Betim, não de BH. Eita! Tá difícil. Vamos concentrar, irmão. A partitura não, tá? Depois eu vou confirmar se é exatamente a segunda dica que eu tô fazendo. Vai que não é. Foi no Ré natural. Quase perdi isso aqui.
direto, vocês viram? Tem umas apogiaturazinhas. A gente tá tocando oitavado também, né? Porque o trompete é agudo. Horrível, isso aqui fica sujo. Entrei antes, não sei porquê. Deu certo, né, pessoal? Enfim, não tem muito o que dizer, é bem rítmico, aí nós temos aí, vocês podem perceber, se vocês pegarem ouvindo só e ler, olhar a partitura, porque você sabe onde começa, então você consegue perceber. Desculpa, que eu tô com muito refluxo, muito azia. Você pode perceber ali quando entra, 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 entra. Tipo assim, né? Tem uma, a pausinha bem. Pã, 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 pã. Tá, tá, tá. Não. Tá, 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 tá. Claro que também, quanto a esse ritmo assim, um pouquinho mais acelerado, como são os louvores de criança, não fica tão claro, não. Mas é muito importante observar isso. Se vocês observarem bem, dá pra vocês perceberem como que funcionam essas figuras. Sobre a questão da pausa e notas tocadas, né? As figuras são figuras tanto de som quanto de silêncio. De silêncio são as pausas, de som são as figuras que a gente toca. Só que vocês conseguem observar como é que se comportam isso. E aí tem essas piquititinhas aí que estão cortadas, que são essas apogiaturas. Por exemplo, ali no compasso 18, logo no início você tem um sol com lá, né? Na partitura de trompete, mas seria um... Como é que é? Pode fazer assim, como é a escala de Mi, né? Pega do Fá sustenido. Essa apogiatura aqui, tá vendo? Mas dependendo... Porque como não é específico pra flauta, talvez não soe tão mais... Isso nada mais é do que fazer isso como se isso aqui tivesse escrito. Seria dessa forma, entendeu? Apareceria dessa forma na partitura. A notinha bem pequena, menor do que a normal, né? Na frente, cortada. Essa apogiatura de fazer isso aí que a gente fez. E aí tem também ali um negocinho assim, que é como se fosse fazer... Só que, por exemplo, também, como é para a flauta, não sei se... Como que seria? Seria isso, eu acho. É porque ouvindo os metais fazendo, parece que eles não fazem a nota. Então, eu não sei exatamente a regra disso, entende? Parece que faz... Mas eu não sei se é na nota... Eu acredito que seja a mesma coisa, porque quando tem de flauta é assim que eu sempre fiz, pelo menos. Deixa eu ver se tem outro. Ali também, no compasso 56, também tem, que seria... Mas eu não sei como é que ficaria, tá vendo? Dá a impressão que vem... Não a nota mesmo, enfim. Um devaneio. Mas enfim, gente, o arranjo está aí, tá? Dá pra pegar, dá pra fazer, mesmo que não fizeram a partitura. Acho que essa questão de não ter partitura para todos os instrumentos é pra a questão de onde a gente valorize
O naipe em si, por exemplo, tem só de cordas, é para valorizar só o naipe de cordas, o momento das cordas. Tem um de metais, só para o de metais. Já houve também um que foi só para o de madeira, não tinha metais nem cordas. Muito maravilhoso no contexto orquestra completa. Mas na igreja local não tem problema nenhum você adaptar, porque cada realidade é uma. Então, assim, a gente pode pegar de ouvido esses temas principais e tocar. A gente pode pegar, por exemplo, e transcrever uma partitura. A gente pode fazer o arranjo de um metal, a gente pode pegar o arranjo de um violino. Eu olhando para cá como se a câmera estivesse ali naquela bolota. Claro que sem agredir, né? Sem ultrapassar regras de orquestra, por exemplo. Você não pode ficar... Não é que você não... Você pode tocar junto com o violino, só que tem irmãos que não gostam, por exemplo. Então tem que ter todo esse contexto também do respeito ali com os colegas da orquestra. Isso não é questão de igreja espiritual, não tem nada a ver com isso. Isso é questão de organização de orquestra mesmo. Tem lá toda uma ordem, uma coisa assim, a gente tem que respeitar também. Eu tô rindo porque, igual, tem lugar que não liga, o irmão vai ligar se você tocar com ele, tem lugar que o irmão vai ligar. Então, tipo assim, são situações e situações. Também tem que ter aquele respeito, por exemplo. Você tá fazendo arranjo do violino, então você vai fazer na maciota ali. Você não precisa de fazer soando mais que ele. Porque tem certas coisas que a flauta é mais... Também questão de timbre, né? Cada arranjo é feito pensando no timbre, pensando na digitação, nas possibilidades do instrumento. Então, por exemplo, você pode tocar com o violino, talvez se você fizer, ao invés de fazer no agudo, fizer no grave, ou você tem um violino que faça o violino 1, faz o violino 2. Ou você tem um violino 2 e não faz o 1, faça o 1. Até por questão de timbre e de afinação também. Às vezes você vai fazer ali no agudo junto com o violino, talvez não bata. Então a gente tem que ter toda essa noção do contexto que a gente está tocando, da realidade da nossa igreja local, para que seja com a maior ordem possível, para que tenha comunhão, para que seja agradável em todos os aspectos. Com essa eu me despeço. Beijo, até mais. Não esqueçam de comentar, não esqueçam de curtir. Seja lá o que vocês quiserem comentar, ajuda no engajamento do canal, tá? E não deixem de dar suas opiniões, sejam elas qual forem. Mesmo que disser, nossa, você só fala o tempo todo, como a irmã, a pessoa aí, Carla, Deus disse. Não tem problema, não. Beijo.